Quando é que a gente sabe que é sucesso de vendas? Quando a gente chega no empreendimento, aqui ó, Bosque Monet tem pouquíssimas unidades disponíveis. Prova disso é que tem uma empresa muito capacitada atrás de tudo isso, desde a negociação, que é 212 empreendimentos. Ao meu lado está o Ricardo e a Ana Karina, que vai falar mais pra gente. Cris, a gente está aqui hoje para comemorar o sucesso de vendas do Bosque Monet. Foi a entrada da Visconde Construtora aqui no Vale do Paraíba. Espere por mais novidades. Nós também temos o trabalho com as melhores incorporadoras da região. Para saber mais, entre em contato através desse telefone. Na 202, seus negócios são de valor. É isso aí, gente. A hora é agora de você ter o seu empreendimento com o menor custo-benefício da região. Conte com a 202 empreendimentos.